Você tá cantando tudo aí pra correr a baixinha. Eu tenho a proposta pra lançar pra você aí. Tem 2.000 aí. Ó, aí, dinheiro. Tem 2.000 aí. O dinheiro carrega na carteira, sabe? Não pega em bolsa. O dinheiro que nós pega em bolsa é pra gastar. Ó, tem 2.000 aí. E vê se tem dinheiro. Ó, ó, aí. Dá uma olhadinha direitinho pra você ver se tem dinheiro. Ó, vê direitinho pra você ver. Em cima dos seus 500. Em cima dos 500 seu aí. 2.000 em cima dos 500. Ou eu, ou o Daniel, mas vai mais de um abaixinho no campo de Jurandir, no campo do seu pai aí, ó. Você lançou, tá? Você é meu amigo, eu tô lançando uma proposta pra você, põe a baixinha. Você junta aí e faça aí o jogo que você quiser, ó. O dinheiro tá aqui, investe dinheiro aí, ó. Manda jogar, tá com o índio da rádio. E nós tá a fuga. E patrocínio forte, tá. Patrocínio forte, nós temos muito aqui, Caio. Se liga, se não, aí, vai pagar. Patrocínio, nós arruma 10 mil conto, 15 mil conto em jeito de uma tapa. Mas com ele da vaca aí, 2 mil conto na cabeça. Pau a pau. Em cima dos seus 500. Em cima dos seus 500 aí. Quer dinheiro fora e se paga aí, e vem pra cá. Dudu, Daniel, ou Dudu e Danilo. E toma a fuga. Caju e Novo Dono, nos pés de baixinha. De manchando mesmo, de farinha. Valeu, mano! Tchau, obrigado!